A Polícia Civil de Malacacheta prendeu parte de uma quadrilha especializada em roubo mediante sequestro. A ação foi executada em 4 cidades simultaneamente. O Antônio Pesso e o Vitor Queen foram até a cidade e trazem detalhes da operação aqui na reportagem. Pode balançar. Dois homens e uma mulher foram presos na primeira fase das investigações sobre roubos, cárcere privado e tortura em Malacacheta, no Vale do Mucuri, em menos de um mês. O nome dessa operação, realizada nesse início de semana, foi batizada como Jadoube, que é uma expressão de origem francesa que diz respeito a uma jogada de xadrez. Nessas diligências foram identificadas diversas pessoas que compõem a organização criminosa, organização essa voltada principalmente para a prática dos crimes de extorsão mediante sequestro, sendo identificados posteriormente outros crimes, tais como tortura, roubo com restrição à liberdade da vítima, corrupção de menores, tráfico e latrocínio tentado que ocorreu na última semana. A primeira ação dos bandidos em Malacacheta foi um assalto a banco. Eles pegaram o gerente, trouxeram até a agência para que ele entregasse o dinheiro. Enquanto isso, mantiveram a mulher dele e os filhos dentro de um carro próximo à Água Boa até que o crime fosse confirmado. Segundo o policial, o mesmo grupo de criminosos é suspeito de invadir uma casa em Malacacheta. Um homem e uma idosa foram torturados à procura de valores. Os criminosos renderam a vítima, adentraram em sua residência, onde encontraram a genitora dessa vítima, uma senhora de 82 anos. As vítimas foram amarradas com as mãos para trás. Ele, o filho dessa vítima, foi brutalmente agredido para que fornecesse a senha de um cofre. Nessa oportunidade, eles realizaram algumas transferências bancárias via aplicativo Pix para contas de outros criminosos e também praticaram vários atos de tortura nessa vítima do sexo masculino para que ela informasse nomes de outras pessoas residentes nesse município com situação financeira favorável para provavelmente serem vítimas de crimes posteriores. Na última ação da quadrilha em Malacacheta, eles tentaram assaltar uma professora que estava a caminho do trabalho, com a filha e mais duas colegas. Como não conseguiram, atiraram. Mesmo ferida, ela conseguiu fugir e pedir socorro. Emily é filha da professora baleada. Ela estava no carro com a mãe e duas colegas de trabalho. A jovem diz que a mãe teve muita perícia para escapar do assalto. Eu gritei, mãe, ô mãe, isso é um assalto. No que eu gritei isso, mãe já saiu fora deles. Aí, mãe foi para o outro lado da pista, eles veio junto, deu tiro para a mãe parar, mas ela não parou. No que fez isso, eles tentaram fechar de novo, mas minha mãe pegou e saiu fora deles. No que saiu fora deles, eles manobraram e foi na frente. Deve que querem parar de novo, mas mãe foi parando o carro. Eles foram embora. A Polícia Civil acredita que a quadrilha tenha pelo menos 10 integrantes. 3 deles morreram ao praticar um roubo a uma residência que era de um policial militar. E eles fizeram refém nesse evento salvo engano, um oficial da Polícia Militar. E na fuga, já próximo à capital, eles se depararam com a polícia, reagiram à abordagem. E não restou outra alternativa, senão o uso progressivo da força, acobertado pela excludente ilicitude de legítima defesa. Então, os 3 foram mortos nesse combate. A prisão dos suspeitos foi uma ação simultânea nas cidades de Contagem e Ibirité, na região metropolitana de Belo Horizonte, além de Nova Serrana, no sul de Minas, e Água Boa, no Vale do Jequitinhonha. Jean diz que a prisão do chefe da quadrilha em Ibirité foi uma ação de risco nos aglomerados da cidade. Para fazer o adentramento lá, teve que ter muito cuidado, teve que ter o apoio de vários policiais da região. Também contamos com o apoio do Canil, da Polícia Civil lá, para tentar localizar
droga nessas casas lá, nessas residências. As investigações continuam para a prisão de outros envolvidos nos crimes em Malacacheta. O policial diz que a pronta resposta vai afastar criminosos da cidade. Operação importantíssima, uma resposta da Polícia Civil de Malacacheta muito eficiente, que dá fim a essa organização criminosa que vinha impondo terror aqui em Malacacheta e em outras cidades de Minas Gerais. Então, essa quadrilha, os seus componentes ou estão presos ou estão mortos por ação da polícia.